Veste Russa Noivas 2017. Produção Cabelo e Maquiagem, Estúdio Cristiano Micali. Hein? Pode? Você não está falando nada como que ele é, para fazer a produção. Não tem que estar tá falando com a gente. A gente tem três modelos de tomate. Não, mas... Tá meio assim. Tá meio... Tá muito claro, né? Não, porque... Senão a vida fica sem... O som é assim, né? Na passarela, Daniel Firmino, desfilando terno francês cinta tradicional. Esbanjando elegância.